Olha aqui, eu tô dentro da geladeira, gente, socorro, eu tô dentro da geladeira. Tem um corpo de pessoa aqui, socorro. Às vezes é fácil. Ai, sai. Aqui, ó, pronto. Vou ficar ficando a pessoa e tentar virar. Aqui tem a minha pia, tem algumas frutinhas aqui, maçã e banana. As frutas que eu mais amo é sangue de melancia. Eu gosto de fruta. As únicas frutas que eu não gosto é de pera e mexerica. Também gosto de laranja. É mais azedinho, mas gosto. Tem um banco aqui, só tem um banco. Tem uma mesa de jantar, tem 4 cadeiras aqui. Tem 4, gente. 2 mais 2 é igual a 4. Então, vamos um andar aqui que eu vou mostrar pra vocês. Aqui tem um armário, tem uma plantinha, tem um pedaço de uma árvore aqui. Tem uma planta, tem uma estante ali com um livrinho, um banquinho, um livrinho, uma cama, uma lavanderia. Tem um pedaço de cama aqui, quer dizer, tem um pedaço de madeira aqui, tá? Aqui tem um negócio aqui, aspirador. Eu ia falar que esqueci o nome. Esqueci o nome, gente. Não é só isso na minha casa. Ai, pera. Tem uma planta ali, gente. E também eu vou fazer uma aventura. Tem minha cama aqui, um armário, um banco aqui com esse livrinho. Tem essa madeira, tem essa madeira aqui. Tem essa planta. Que chique. Gente, tem até computador na minha casa, foi chique. Tem uma lareira, banheiro eu já mostrei. Sim. Aqui mais um armário e mais uma planta. Minha casa cheia de plantas, gente. Chique. Ali tem mais aqui tem mais uma planta, tem uma estante de livros. Aqui tem um quadro em branco. Não sei porquê. Tem um negócio pra apagar a luz e acender, quer ver, gente? Apagou! Acendeu! E aqui tem um cofre, que é chique. Olha aqui. Tem um cofre que é chique. Mas dessa vez eu vou mostrar as minhas habilidades pra vocês. Ai, gente! Me ajuda! Eu sou a mais alta do planeta! Né? Vai dar pra ver tudo. Só que tá meio nublado. Tem um carro lá. Tem um carro. Acho que ali é a loja de roupa. Ali tem um lugar ali, não sei. Tem uma piscina. Tem ali onde que a gente pode. Tem 2 pessoas ali, gente. Tem 2 pessoas ali. Uma acabou de ir embora. Ali tem a polícia. Ali tem um hospital. Ai, sério. Tá, né? Tem mais. Olha ali, tem um menino minúsculo, gente. Socorro, tem um menino minúsculo. Ali tem um cinema. O cinema, que também lá tem um lugar pra modelo, pra dançar, pra cantar e pra fazer balé. E também tem ali. Tem um lugarzinho pra coisa de bebê. Ali tem Ai, esqueci o nome, gente. Você tem que lavar carro e bota gasolina. Posto. Tem uma piscina. Ai, peraí. Ali do lado do hospital tem a escola. E também, gente. Olha pra onde que a gente vai. Quem tem medo de altura vai se arrepender desse vídeo. Quem tem medo de altura não olha pra... Gente, eu não vou botar porque quem tem medo de altura vai ficar com medo. Então, melhor não, né? Mas eu sei voar. Quer ver, gente? Quer ver? Eu sei voar deitada. Brincadeira, não sei não. Vocês viram, gente? Eu voei. Cara,